Sabatini. Muito obrigado, senhor presidente. Queria cumprimentá-lo, cumprimentar o relator, cumprimentar aqui os deputados e deputadas dessa comissão e todos que estão nos ouvindo. Nós estamos vivendo um momento muito difícil no nosso país. Um momento em que esse governo de Bolsonaro trabalha incessantemente para destruir tudo que foi construído nas últimas décadas em nosso país. E com um único objetivo: favorecer o grande capital, favorecer os interesses dos monopólios, permitir cada vez mais a superexploração do trabalhador e destruir os serviços públicos. Aliás, essa palavra, serviços públicos, é abominada por esse governo. Esse governo entende que não há serviço público algum, só interessa a lógica do capitalismo. É assim que funciona na Petrobras, onde o preço dos derivados de petróleo, dos combustíveis, obedece à lógica do lucro dos acionistas. O interesse do governo é aumentar o lucro dos acionistas e, com isso, evidentemente, aumenta os preços para um custo que é baixo, que é o custo do petróleo, do pré-sal, da gasolina refinada nas nossas refinarias, etc. Resultado, cada vez mais dividendos para os acionistas privados da Petrobras. A mesma coisa o governo quer agora fazer na Eletrobras, certo? Na Eletrobras, que é uma empresa geradora de 40% da energia nacional, que ele quer privatizar, entregar para o capital privado, que evidentemente vai fazer a lógica de reduzir custos o máximo que puder, até o ponto de precarizar a geração de energia em nosso país e aumentar o máximo possível as receitas, pressionando para novas medidas de aumento da conta de energia. Com essa reforma da administração pública, não é diferente. O que o governo pretende aqui é exatamente adotar a lógica do capital, ampliar a terceirização, precarizar o trabalhador do serviço público. Imagine vocês, nós vamos ter aquele trabalhador concursado, aquele que fez o seu concurso, que tem estabilidade, junto com um trabalhador precário. O trabalhador que vai ter um contrato de até 10 anos, um contrato que não segue o mesmo sistema jurídico. Isso já acontece em São Paulo, deputado NVR, no professorado paulista, onde a gente tem professores concursados e professores não concursados. E exatamente a decisão de não realizar concursos para os professores é que tem levado o ensino público paulista a uma situação muito difícil, onde as notas tiradas pelos estudantes são notas que não condizem à importância e à pujança econômica do estado de São Paulo perante os outros estados do Brasil. Também o governo quer fazer com essa PEC exatamente a possibilidade de setores do capital que têm interesses objetivos possam penetrar na administração pública. Isso também já acontece com as chamadas organizações sociais, as OSs. E eu falo aqui pela cidade onde eu moro, a cidade de São Paulo, onde as OSs dominam o sistema de saúde municipal. E é uma vergonha, porque elas sequer prestam conta do seu trabalho, das suas receitas, do que fazem. Oferem lucros gigantescos, pagam salários milionários aos seus dirigentes, sem nenhuma fiscalização, sem nenhum limite. É isso que se pretende com essa PEC: adotar o modelo de OS para todo o serviço público, especialmente para a educação, onde existe dinheiro carimbado, dinheiro que vai estar lá para ser gasto
e que, evidentemente, essas empresas que vão assumir, caso essa PEC seja aprovada, serviço público de educação e de outras áreas, vão poder aumentar a sua lucratividade, obter lucros extraordinários. Portanto, nós do Partido dos Trabalhadores não temos nenhuma dúvida. Essa PEC deve ser rejeitada. Essa PEC não pode ser admitida por essa Câmara dos Deputados. E os deputados devem se perguntar se, votando essa PEC, ela vai ter que fim lá no Senado. Porque o Senado Federal tem refletido com mais consciência sobre a questão dos serviços públicos. Discutiram e estão discutindo com profundidade a privatização dos Correios, rejeitaram integralmente a MP 1045 e têm discutido essas questões com uma visão mais ampla do que a visão dos interesses do capital. Eu já disse inúmeras vezes na tribuna, o senhor Paulo Guedes não é um economista, é um negocista. Ele está sentado no Ministério da Economia para fazer negócio. Ele fez questão de juntar diversos ministérios sob seu comando para fazer ter mais eficiência nos negócios. O senhor Paulo Guedes e a sua equipe são uma vergonha para o Brasil. Tem uma atuação lamentável. E nem sequer os aplausos do grande capital eles vêm obtendo, porque ele é incapaz de gerir o país, a economia brasileira. Por isso, nós vamos rejeitar essa PEC, vamos votar contra a PEC 32. Obrigado, deputado Carlos Zaratini, por até 7 minutos, deputado.